O quê? Bom dia, olá amigos, qua lindos, amei o vídeo, amei o caracol, amei o vibes dele, qua paz, qua leveza, como e bom ver o amor deles, cada dia as minhas fortalecido. Olha bem. Nós agora... Excelente caro, qua o Opel faz merecia com o Bernardo. Bernardo deserva o caracol, não perfeccionou o caro de família para passar com o Bruna por Portugal. Bem, mas isto depois eu faço melhor uma explicação sobre isto. Temos mochi para sobremesa e incrível vídeo no canal do Bernardo. Vamos lá assistir o Bernardo Sousa YouTube vídeo. Quero o quê? O quê? Sobremesa. Mas, sai para aí o link do YouTube. Quem é que está aqui, sobremesa? Sai para. Obrigada por assistir-se em Sriva Mavi Thoughts.